ferido por mim oprimido e não dizia nada. Por mim se fez pecado, mesmo inocente o povo o culpava. Mas quando abriu a boca em sete palavras, ele disse tudo. Foram sete palavras ditas com a alma, um grande amor profundo. Primeiro disse: Pai, perdoa-lhes porque não sabem o que fazem. Depois disse ao ladrão: ainda hoje comigo estarás no paraíso. A terceira palavra ele disse: Mulher, eis aí o teu filho. A quarta foi: Eli, Eli, sabachthani, Deus meu, por que me desamparaste? Trouxeram vida. Foram sete palavras que ao homem perdido mostrou a saída. Seu coração sangrando, coroa de espinhos, não ficou calado. Falou na hora certa, frases tão corretas, mesmo humilhado. Primeiro disse: Pai, perdoa-lhes porque não sabem o que fazem. Depois disse ao ladrão: no paraíso. A terceira palavra ele disse: Mulher, eis aí o teu filho. A quarta foi: Eli, Eli, sabachthani, Deus meu, por que me desamparaste? A quinta palavra disse: Tenho sede. A sexta palavra está consumada. A sétima palavra: Pai, em tuas mãos entrego meu espírito. Falou a sua mãe, se dirigiu a Deus, sentiu-se abandonado. Sua boca sentiu sede, depois disse: Tudo está consumado. Entregou seu espírito, foi assim que Cristo foi crucificado. Primeiro disse: Pai, perdoa-lhes porque não sabem o que fazem. Depois disse ao ladrão: Ainda hoje comigo estarás no paraíso. A terceira palavra ele disse: Mulher, eis aí o teu filho. A quarta foi: Eli, Eli, sabachthani, Deus meu, por que me desamparaste? A quinta palavra disse: Tenho sede. A sexta palavra está consumada. A sétima palavra: Pai, em tuas mãos entrego meu espírito. Jesus Cristo aqui falar e toda a igreja se alegrar, sentir o poder de Deus. Eu quero ver o Senhor aqui passear, com bênçãos para dar a todo aquele que crê. Eu quero ver crentes cheios de poder, de alegria e com prazer, dizes-me aqui, Senhor. Eu quero ver crentes sendo renovados, saírem daqui queimados com fogo.
Santo do Senhor. Glórias a Deus. Eu quero ver cego agora enxergar e o surdo escutar, ouvindo a voz dos seus. Eu quero ver crentes cheios de poder, de alegria e com prazer, dizeis-me aqui, Senhor. Eu quero ver crentes sendo renovados, saírem daqui queimados com o fogo santo do Senhor. Como o mar, com suas ondas de louvor.
ser um instrumento e cantar louvor a Deus. Em suaves melodias, no acorde de harmonia, vou soltar um canto meu. Não importa que eu chore, o que eu quero mesmo é te louvar. Nada poderá me impedir, o meu canto eterno lá no céu vai se ouvir. Cantar e não chorar, uma canção
e paz irá soar. Se você sorrir e viver, cantar e não chorar, uma canção de amor e paz irá soar. Se você sorrir e viver, cantar e não chorar, uma canção de amor e paz irá soar.
tempo eu te conheço e você do mesmo jeito. Mergulhada até o pescoço neste poço de ilusão. Essa droga está te autodestruindo tão depressa e você nem se apercebe que está na contramão. É uma pena tanta vida reduzida a quase nada. Tantos sonhos fracassados, nem você sabe por quê. Porém, Deus tem uma resposta para este teu problema e te oferece a chance de mudar o teu viver. Sai desse abismo que Deus te convida. Vem hoje ainda e Jesus te abriga. Faz dessa história um salto pra vida. Outrora se dizia teu amigo, porém só te conduziu e te deixou no lamaçal. Muitos quanto envolvidos pelas trevas se sentirão, correndo eles fugirão, mas você se deu mal. Foi ficando e ficou sozinho nesse cativeiro. Mas agora Deus te abre uma porta, vem pra cá. Tu estás caído, oprimido e só falando em morte. O meu Deus é vida e hoje Ele vai te levantar. Jogou só pra te destruir. Tudo isto é uma farsa, pois a paz você não sente. Quem nessa ideia, não espere ver seu fim. A viagem imaginária já não faz tua cabeça. Este papo tô ligado, meu, eu tô numa legal. Hoje em nome de Jesus esta linguagem você esqueça. Há no sangue de Jesus poder pra destruir o mal. Encontrar.
palavra do Senhor ao profeta Elias. Por 3 anos e 6 meses Israel não choveria. Por isso o rei Acabe o procurou pra se vingar. Deus escondeu Elias, porque crente de fogo Acabe não pode matar. O fogo de Deus hoje aqui aceso está. Se queres ter vitória, conserta hoje o teu altar. O Espírito Santo operando já está. Oh, não deixe o fogo de Deus em você se apagar. Depois de muitos dias, Deus disse ao profeta Elias: apresenta-te a Acabe. E ele foi com ousadia e com muita prudência, consertou a vontade de Deus e clamou: Deus responde. Imediatamente Deus com fogo respondeu. O fogo de Deus hoje aqui aceso está. Se queres ter vitória, conserta hoje o teu altar. O Espírito Santo operando já está. Hoje de Deus uma vitória, a sarça está ardendo. Fale, irmão, com Deus agora. Aproveite enquanto o fogo queima aqui, com o altar consertado. Dê glórias a Jesus e o fogo em você vai cair. O fogo de Deus hoje aqui aceso está. Se queres ter vitória, conserta hoje o teu altar. O Espírito Santo operando já está. Oh, não deixe o fogo de Deus em você se apagar. Oh, não deixe o fogo de Deus em você se apagar. Oh, não deixe o fogo de Deus em você se apagar. Oh, não deixe o fogo de Deus em você se apagar. Ah!
mesmo assim. Mas como eu vou fazer, se eu sou tão pequeno, o povo não vai querer me ouvir. Moisés, tira o meu povo do Egito. A voz continuava a insistir. Moisés obedeceu, conduziu a Israel, mas Faraó saiu a perseguir. Deus abriu caminho no meio do mar, seu povo a pés enxutos passou sem se molhar. Miriam cantou dizendo: só o Senhor é Deus, milagre só quem faz é Jeová. Deus vai chover no deserto e abre caminho no meio do mar. Deus é mistério e só Ele sabe livrar seu povo e Faraó matar. Deus faz chover no deserto e abre caminho no meio do mar. Deus é mistério e só Ele sabe. Sorrindo, a cruz levarei.